Galera, bom dia, galera. Galera, hoje estou com essa moto aqui, ó, XBR, beleza? Galera, a moto tá com o motor batendo bastante aí, ó. Um barulho terrível aqui na parte de cima, beleza? Parecendo barulho de corrente de comando, mas a corrente de comando já foi trocada, beleza? Também, galera, válvula já foi regulada, parecendo aquele barulho de cascavel, tá? Beleza, de válvula cascavel. Esse motorzinho da XBR, beleza? Eu vou desmontar aqui, beleza? Vou tentar achar o defeito. Provavelmente esse rolamento aqui do comando aqui deve estar danificado, beleza? Mas se vocês vão acompanhando aí, beleza? Vou ver aqui. Lembrando que a corrente de comando é nova, beleza? E a parte de cima todinha nova, beleza? O motor tava caladinho, do nada apresentou esse barulho. Então, vocês vão acompanhando aí, galera. Bom, galera, olha aí, ó, o que aconteceu. Fundiu o cilindro junto com o pistão, tá dando aquele barulho feio. E também tem outra aqui, ó. Olha só o que aconteceu com a biela. Eu não sei se tá pegando aí, vocês pegando aí, ó. Você tá mexendo com o dedo, ó, e ela se mexendo, né? Esse caso aqui, pessoal, o que acontece? Quando a gente fez esse motor aqui, a parte de cima, o motor só andou 2 dias, pessoal. 2 dias fundiu embaixo. Entendeu? Isso aí, de vez em quando, pode acontecer mesmo com a moto de vocês aí. Vocês fazem a parte de cima, não tem nenhum barulho no motor. E 2 dias depois vocês voltam na oficina reclamando que não tava assim, que não sei o que. E por que aconteceu isso, pessoal? Você faz a parte de cima, fica com muita pressão no motor. E se a biela tiver meia boca, ela não aguenta. Nesse caso foi o que aconteceu, ó. Não aguentou. Beleza, galera? É isso aí, galera. Aqui tá o motor, né? Vou mostrar pra vocês como é que ficou ele em 2 dias. Beleza? Olha só como é que tava. Já tava e outro jorrando óleo. Beleza? Cilindro também. Vocês vão ver aí como é que tava zero o cilindro. Ó, cilindro zero. Tá vendo? Espelhado, todo bacana. Olha só o que aconteceu. Como fundiu a biela. Beleza, como fundiu a biela, fundiu aqui também, ó. Beleza, fazer 2 dias só esse cilindro. Galera, é isso aí. Deus abençoe vocês, até a próxima. Não deixa de se inscrever no canal agora, ativar o sininho de notificações, deixar o comentário de vocês e ativar o sininho de notificações, beleza? Galera, eu queria também mostrar um ponto pra vocês. Se vocês um dia tiver com um problema no motor de vocês, um barulho na parte de cima, beleza? Pode ser esse rolamento aqui, pessoal, ó. Esse rolamento aqui, beleza? O rolamento do comando, beleza? Lembrando que esse aqui já foi trocado, mas é isso aí que também dá um barulho estranho no motor, entendeu? Valeu!